assinante da NET, nós do programa doutorleão.com. Hoje vamos falar com vocês sobre um assunto que é prótese de glúteo. O que é a prótese de glúteo? É a colocação de uma prótese de silicone na região glútea, certo? Objeto de desejo de muitas mulheres. Por que não dizer, todo homem ao ver uma mulher passar, a primeira coisa que vai fazer é olhar para a região glútea dela. Então, as mulheres, todas elas, são desejosas e ansiosas de ter aquele bumbum perfeito, o famoso bumbum brasileiro, que é famoso mundialmente. E existem algumas técnicas que se pode fazer no sentido de melhorar essa região, tornando ela mais atrativa, mais sexual, mais sensual. Então, a gente faz, primeiro, pode ser retirada a gordura da região de flanco, onde vai aparentar mais a região da nádega. E essa gordura, ela pode ser reaproveitada. Isso aí seria, no caso, uma lipoenxertia. Mas o assunto que a gente fala hoje é a colocação de prótese de glúteo. A prótese de glúteo é feita através de uma incisão no sulco interglúteo, no começo da regadinha aqui, a gente faz uma incisão e se descola toda a musculatura do glúteo e entra a musculatura, se coloca a prótese para um lado e depois, aproveitando a mesma incisão, para o outro lado, uma para o lado esquerdo, outra para o lado direito. E aí a gente vai fechando por camadas e vai dar a projeção desejada à mulher. Esses tamanhos de prótese são variáveis e existem tanto próteses redondas como as próteses anatômicas. Ela tem uma formal, um formato oval, onde a parte superior é mais fina e em cima é mais largo. Essas próteses, elas são mais resistentes que as próteses de região mamária. Por quê? É uma região que vai ter mais trauma, você vai sentar em cima e isso você fica impossibilitada de tomar depois uma injeção na região glútea, porque essa injeção poderá perfurar a camada superficial do silicone e haver um extravasamento. Então, vamos dizer assim, como pós-operatório definitivo, jamais uma paciente que tomou, que colocou uma prótese de glúteo, poderá tomar uma injeção na região glútea. Mas, para esclarecer melhor esse detalhamento todo, a parte cirúrgica, como é que é feito, o repouso, que a paciente terá que ficar durante 7 dias sem sentar, sem deitar em cima do bumbum, fica no pós-operatório de bruços, e até para fazer suas próprias necessidades, ela tem que ficar em pé. É uma cirurgia que requer um certo repouso da paciente. Mas vamos ver todos esses detalhes no vídeo que nós vamos mostrar agora. O desejo das mulheres é ter um bumbum arredondado, com volume e formato agradável. Porém, a genética não beneficia a todas. A cirurgia de prótese de glúteo dá um novo formato e volume ao bumbum. Programe sua vida diária e social nos dias seguintes à cirurgia, respeitando os cuidados necessários. É importante que você esteja em boas condições de saúde para fazer a cirurgia. Na consulta médica, é realizada uma avaliação física completa e são solicitados exames laboratoriais. Algumas recomendações deverão ser seguidas antes da cirurgia. Informe ao seu médico os remédios que você usa normalmente, pois alguns devem ser suspensos, como é o caso dos anticoagulantes. Nos dias que antecedem a cirurgia, é aconselhável interromper o consumo de bebidas alcoólicas e o fumo. Avise o médico em caso de gripe e indisposição antes da cirurgia. 8 horas antes, jejum absoluto de alimentos sólidos e de líquidos. O tempo da cirurgia, de internação e o tipo de anestesia serão informados pelo seu médico. O retorno às atividades normais e ao trabalho se dá em alguns dias. Outras recomendações específicas relativas a cuidados com o curativo, cicatrização, exposição solar e atividades esportivas serão dadas pelo seu médico. A paciência e os cuidados são fundamentais no pós-operatório. Ao longo de alguns meses, você poderá ver um resultado mais natural e definitivo. As complicações são raras, devido ao preparo realizado no pré-operatório e os cuidados oferecidos durante e após a cirurgia. Confie no seu médico, ele tomará todos os cuidados necessários. A cirurgia plástica é um dos caminhos para conquistar mais autoconfiança e
melhorar sua qualidade de vida. Não existe cirurgia plástica sem cicatrizes. Cada pessoa tem um processo de cicatrização diferente, que não depende do médico e sim do organismo. Você deve buscar o melhor resultado dentro da sua realidade, sem expectativa de ficar parecido com alguém famoso ou que você admira. A região glútea tem sua projeção formada principalmente por tecido gorduroso e muscular, sendo o principal músculo o glúteo maior. Vamos ver agora como é realizada a gluteoplastia. É feita uma incisão vertical na parte superior do sulco interglúteo. A cicatriz fica totalmente escondida dentro do sulco entre as nádegas. Através da incisão, o médico alcança o músculo e então fará uma bolsa para acomodar a prótese. A prótese pode ser colocada sobre, abaixo ou dentro do músculo glúteo maior. O tamanho e o melhor formato da prótese deve ser escolhido junto ao seu médico. Ele indicará a prótese ideal para a sua estrutura física e que atenda às suas expectativas. O resultado da gluteoplastia é facilmente visto após a cirurgia. Porém, o resultado mais definitivo e natural é observado após alguns meses. O uso de cintas compressivas pode ser indicado no pós-operatório dependendo de cada caso. O uso de dreno pode ser necessário para a remoção de líquidos que se formam abaixo da pele, facilitando a cicatrização e promovendo uma recuperação mais rápida. É importante manter a região bem higienizada, pela proximidade da incisão com uma região contaminada. Siga corretamente as orientações sobre o posicionamento para dormir e sentar. E aí, telespectador, o que é que achou da colocação da prótese de glúteo? Se por acaso houver alguma dúvida de sua parte, pode entrar em contato conosco pelo site www.doutorleão.com, onde teremos a maior satisfação em esclarecer as suas dúvidas pessoais. E você em casa, não saia daqui. Logo mais estaremos de volta com doutorleão.com para você.